começaram as inscrições para o sistema penitenciário aqui do estado. Vai ter um concurso aí. O salário é de pouco mais de R$ 3.000 e a seleção vale por um ano. É o tal do PSS. Vamos conversar com a Gislene Bastos? Ô, Gi, quantas vagas o governo do estado está disponibilizando? Então, Riva, a promessa aí de reforço na segurança pública das cadeias, né? Aquelas prisões que ficam dentro das delegacias e também nas unidades prisionais do estado. São 982 vagas para homens, 174 vagas para mulheres. Os agentes penitenciários ou de cadeia, por assim chamar, eles são responsáveis pela orientação, vigia, fiscalização de presos, também apreensão de objetos suspeitos ou proibidos dentro das unidades prisionais. Quem pode se inscrever? Qualquer pessoa que tenha mais de 18 anos e tenha concluído o ensino médio. As inscrições vão até o dia 12 de junho em dois sites, no da Secretaria de Segurança Pública do Estado, que é o sesp.pr.gov.br, e também no do Departamento Penitenciário, DPEM, com N no final, .pr.gov.br. Como trata-se de um processo seletivo, não há realização de prova, não é um concurso público com aquela prova. É um processo em que a seleção, os escolhidos, vai ser feita a partir da escolaridade, com comprovação de titularidade, cursos de aperfeiçoamento e também tempo de serviço. Salário, como você falou, mais de R$ 3.000, R$ 3.024, para ser mais precisa. Escala de trabalho 12 por 36, com duas folgas mensais. Esses contratados vão trabalhar tanto aqui na capital, Curitiba, como também no interior do estado. Riva.